Pico da Bandeira, cara. Aí, Estevam, não se bater, cara. Fala aí, negócio. Fala aí, negócio. A galera aí, olha a galera. Uhul! Brasil Radical na alta. O sol lá vai nascer agora. Olha lá o sol, olha lá o sol. Uhul! É o fraco! É o fraco! Caralho, aqui.